sabem o que vocês têm que fazer pra humilhar essa desgraçada. E teve boatos que eu ainda estava na pior. Vira lobisomem, vira, vira, vira. Vira, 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 homem, vira, vira. Showtime. Bailão, coruja, zipi. Telefone esquisito. Fala baixo. Não tem um bolo que tá me ouvindo. O que é? E lá no fundo azul, a noite da floresta. Quem vai comprar esse apartamento, gente? Na Kodiak faleceu. Ai, que não tá no momento bom. Xuxa, papai, recorre. Festa, vira, vira, vira. De Daniel Ortiz.